Oi, pessoal, boa noite. Estou vendo aqui que tem uns probleminhas de TI, mas não sou eu que controlo. Bom, eu ainda não me acostumei plenamente com essa dinâmica de falar para uma tela, mas já devia ter feito, né? Tantas horas diante de chats e lives e tal. Bom, eu vou me apresentar. Meu nome é Camilo Sikkerle, eu sou advogado, bacharel em Direito pela São Francisco, sou economista pela PUC de São Paulo, tenho mestrado na Universidade de Cornell em basicamente direito societário e minha carreira toda foi desenvolvida em âmbito, digamos assim, societário bancário de administração de recursos. Então, eu não sou assim dentro do que se vê normalmente falando de planejamento sucessório, uma pessoa com formação em família e sucessão. Eu sou um advogado de negócio, né? Mas ao longo desses 35 anos que a gente tá na lida, né? A gente sempre teve de um lado e outro do balcão da situação, que lidar com questões sucessórias em âmbito societário, né? Mas antes disso, queria, então, tendo feito essa breve apresentação, agradecer aqui o ESA. Eu queria também tirar o Som. som. Isso, obrigado. E alô, chips. Espera aí, não tá? Tá tudo bem. Apresentação, onde é? Aqui. Bom, não, é que toda vez que loga alguém aqui faz plum aqui na tela e é meio disruptivo. Então, eu queria agradecer aqui inicialmente o ESA, a professora Paula Forgione, que nos convidou gentilmente, a professora Débora, que está coordenando o curso. Queria também agradecer a todos vocês por estarem nos ouvindo. Queria apresentar também minhas colegas que vão estar nas próximas aulas, a doutora Mônica e a doutora Maria do Céu, que farão suas respectivas apresentações oportunamente. E, enfim, dar início aqui a essa nossa conversa. Como eu dizia, nós somos advogados aqui no escritório muito focados na questão preventiva. E não necessariamente enxergamos isso com a questão sucessória nas sociedades como sendo algo que chega feito, né? É algo que a gente deve tentar, de alguma forma, fazer o melhor para estar prontos para esse evento, visto que eles são realmente inevitáveis. Bom, dito isso, eu quero dar início aqui um pouco ao nosso programa, porque ele é relativamente extenso, e já pedindo a vocês que eu vou tentar não me ater muito ao chat, porque isso vai. São muitas pessoas e tenho aí um classroom onde é possível colocar algumas perguntas para que a gente depois possa analisar e, eventualmente, na última aula, retomar. Bom, eu tenho aqui um computador na minha frente, ótimo. Vou dar um panorama aqui do nosso programa. Essa primeira aula, ela é uma aula que tem uma parte introdutória, conceitual, né, que tem a ver basicamente com a questão da sucessão do ponto de vista societário, seja pelo lado dos sócios e dos principais administradores das empresas, como também das empresas dentro do seu ciclo normal de vida. As aulas 2 e 3 são aulas que vão lidar basicamente com estatutos jurídicos mesmo, sobre o que se passa nas sociedades, nos principais tipos societários brasileiros com relação à questão da sucessão dos sócios e administradores. E também os mecanismos mais tradicionais de planejamento que a gente tem, que são doação, usufruto, participação e alguns
problemas daí decorrentes. E eu retomo a aula 4 para tentar reunir tudo isso de novo embaixo de alguns conceitos e falar um pouco mais sobre planejamento e alguns temas pontuais. Então, como eu havia dito, 2 e 3 serão cobertos pelas minhas colegas, a doutora Mônica Ascuri e a doutora Maria do Céu Marques Rosado, que são pessoas preparadíssimas, mais do que eu, até nos temas que elas vão palestrar. E eu vou, então, tomar a liberdade para, primeiro, colocar aquilo que para nós é importante, né? Como planejadores, né? Como pessoas que estão basicamente lidando com o futuro e não com o passado, é muito importante ter bem contextualizado o que a gente acredita seja a problemática da sucessão. A sucessão, do ponto de vista de uma empresa, ela é um risco, né? E quando a gente trata de riscos, né? E eu convivi com isso durante toda a minha carreira profissional, advogando para bancos emprestando, para clientes tomando emprestado, para fundos investindo em empresas e tal. O risco é factual, ele não é um dado por si jurídico, ele é algo que existe, digamos assim, na natureza, e ele ocorre muitas vezes de forma aleatória, imprevisível, e outras ele está lá probabilisticamente endereçado naquilo que a gente está olhando, o negócio que a gente vai tentar emoldurar embaixo de uma formatação, uma estrutura jurídica, que, entre outras, tem a função de administrar esse risco, colocar esse risco no seu lugar de prevenção, trabalho, etc., para que na materialidade desse evento você tenha, desse risco, você já tenha alguma solução prevista. Nesse sentido, uma outra colocação interessante é de que riscos costumam ser observados no mercado em termos probabilísticos, né? As pessoas não olham para risco com uma cabeça de, puxa vida, será que acontece, não acontece? As pessoas tentam chegar numa probabilidade daquilo acontecer. Acertou. E muitas vezes se perdem nisso, em vez de focar no principal problema, que é a consequência, né? Então, em vez da gente priorizar muito a questão da probabilidade, a gente devia focar um pouco, quando faz planejamento de riscos em geral, no tamanho do risco que a gente está tentando proteger e quais são as possibilidades e mecanismos que a gente tem para, de uma certa forma, nos precaver quanto à materialização de um evento cujas consequências são danosas, né? Dando um pouco, então, para frente aqui no nosso curso, a gente vai começar com essa frase bastante tosca, né? Pessoas jurídicas não morrem, só seus sócios. E no final do dia, a gente sabe que vamos ver mais para frente, que existe sim um certo grau de mortalidade na questão das empresas, mas elas, teoricamente, não têm essa obrigatoriedade de deixar de existir, né? As empresas, depois que elas chegam ao seu estágio de sobrevivência, elas podem perdurar por tempo e elas acabam se transformando, se fundindo, caminhando e tal, é uma vivência diferente. As pessoas físicas têm um problema diferente, que é o de morrer, né? E que, se é um risco, digamos assim, conhecido, ele é um risco que tem um aspecto, digamos assim, de imprevisão ou imprevisibilidade do quando, mas ele não é algo que a gente tenha que lidar com você. Então, vamos aqui iniciar um pouco a nossa preleção olhando a questão. Tem uma nota inicial aqui, tinha esquecido disso, que é a questão do tipo de sociedade que a gente vai estar discutindo aqui. Em princípio, o meu principal objeto aqui são sociedades operacionais. A gente vai falar de holding, vai falar de trusts e tudo mais,
mas as sociedades operacionais são aquelas em que a materialização do risco de sucessão acaba sendo onde a batata assa, para usar um termo jurídico, né? É onde você realmente tem o evento sucessório trazendo suas principais consequências e necessitando da sua devido tratamento. As holdings, que são um remédio bastante popular para evitar isso no nível da operacional, também são sociedades e elas também sofrem com problemas sucessórios se não tiver uma previsão clara disso nos seus estatutos, contratos sociais e acordos parassociais. Mas o que se disser aqui, então, sobre as operacionais vale para as holdings, guardadas os exemplos e devidas proporções. Bom, indo para frente, eu acho que o ponto de partida inicial nosso é sempre a questão da vida humana e da nossa existência como seres vivos, né? Então, há hoje uma expectativa, né, por parte das pessoas de ter uma existência mais longa, de ser produtivos por mais tempo e tal, que nos tolhe um pouco da vista a questão de que todos morremos e, em princípio, todos perdemos capacidade ao longo da nossa vida. A gente nasce, cresce, se a gente supera a fase da infância, a probabilidade da gente chegar à expectativa média de vida é bastante elevada, se nós temos uma condição econômica e social relativamente tranquila ou dentro dos parâmetros mais, digamos assim, civilizados, e no caso dos empresários a gente pode claramente nos colocar aí, né? Bom, as pessoas jurídicas, diferentemente, elas, né, podem transcender a vida dos seus fundadores, elas vão se fundir, cindir, transformar e tal, e elas obviamente podem falir, podem ser liquidadas e tal, mas não é a média do que a gente vê em empresas que atravessam a fase de digamos, inicial da vida delas e passa a ter uma existência e um valor econômico. Muito bom. Aqui, dentro do nosso binômio aqui que nós colocamos, né, imaginando que nós temos com a parte da sucessão do sócio, basicamente duas condições, uma da sucessão que nós vamos gastar mais tempo, que é a programada e planejada, e aquela que a gente sabe que existe, que está lá, mas que é imponderável no momento da sua ocorrência, que é a questão da morte súbita, inesperada, a incapacidade, e que, obviamente, precisa ser endereçada nos contratos sociais desde sempre. Toda empresa está sujeita à morte do sócio e de seus principais executivos, e é incrível como muitas das sociedades que a gente encontra não estão exatamente preparadas para isso, né? Por isso que eu acho que é bastante interessante a gente ter presente que nos nossos estudos básicos probabilísticos aqui, essa é uma grande certeza e, portanto, ela não tem um momento no tempo e espaço para ser considerada, né? Toda empresa, no seu contrato social inicial, deveria ter cláusulas sucessórias e alguns mecanismos para lidar com isso, e que, obviamente, a gente vai passar por eles ao longo do caminho. Bom, ótimo. Andando um pouco para frente, eu queria, então, trazer para vocês, no meu lado, digamos assim, economista realista e futurólogo, né, uma moldura para poder olhar uns dados para a gente poder moldurar melhor na questão sucessória. A gente sabe, por exemplo, que hoje a expectativa média de vida nos países civilizados, e aqui a gente tem um dado do Piketty, né, Capital no século XXI, que estava do lado aqui,
é na faixa dos 85 anos de idade. 85 anos de idade, hoje, é uma média. Então, você tem que pensar que nas duas pontas eu tenho cidadão que ultrapassa isso e tenho aqueles que falecem antes de chegar aos 85 anos de idade. Muito importante também é perceber qual é a idade aqui das pessoas que herdam, com que idade elas herdam. Então, na média, nós estamos falando aqui que as pessoas morrem aos 85 e os herdeiros herdam com quase 60. Né? Isso faz com que hoje você tenha uma questão muito importante de dizer quando que eu tenho que parar para pensar no planejamento sucessório de uma empresa de dono, né? Ou numa substituição de um executivo relevante, de um conselheiro numa empresa que talvez não tenha mais o seu capital em mão de pessoas físicas e esteja fora disso, mas que está sujeito, evidentemente, a esse processo de envelhecimento, né, das pessoas e de perda de capacidade tal, que nós chamamos de, em princípio, senescência. Né? Bom, o que acontece? A gente foi procurar um pouco de estatísticas e dados médicos e questões sobre isso, e a literatura quase que univocamente diz que o ser humano, ele, se ele não morreu quando era criança ou antes de chegar lá, ele evolui e adquire funções e tal até a idade de 40 anos, e a partir dos 40 anos ele passa a ter um momento, um certo platô, e a partir dos 60 esse platô tende a inclinar, né? Então, está aqui o gráfico que a gente conseguiu aqui, no, que melhor espelhava isso, tem a fonte aqui embaixo, e acho interessante ver aqui essa curva aqui, que ela espelha um pouco isso, né? Quer dizer, a velocidade mental dos indivíduos, ela cresce até os 40, dos 40 até os 60 ela permanece relativamente estável, a partir dos 60 ela tende a diminuir, até, obviamente, essa curva em algum dado momento ela tende a cair com uma vertical, assim, que é quando, né, o cara não tem mais velocidade mental, morreu. Mas está aí, né? A senescência explicada na sua plenitude estatística, e isso é um dado que a gente tem que sempre levar em conta quando estivermos diante de uma situação fática de planejamento. Né? Cliente ou sucessor ou que será sucedido, a gente tem que tentar usar um pouco dessa percepção e, eventualmente, ajustar, evidentemente, o caso concreto, a situação prática. Mas esse é um dado, né? Então, é possível e bastante razoável supor que a pessoa, antes dela, obviamente, morrer, ela vai ter ali 25 anos de sobrevida na qual ela vai estar basicamente experimentando um certo declínio de acuidade mental. Isso faz com que a gente tenha, portanto, uma preocupação importante de ter isso colocado como sendo uma questão para a gestão de risco na governança de uma empresa, saber exatamente não quando que o nosso fundador e o nosso presidente e tal, etc., vai ter esse negócio, mas saber que nessa fase é esperado que isso possa acontecer. A outra coisa interessante, que é uma consequência disso, nós temos a questão do sucessor. E é muito interessante olhar esse início da curva do apogeu e até o declínio de 20 anos e comparar ela com a curva das idades médias em que as pessoas herdam e passam para frente a herança. Se nos 85 a pessoa falece e deixa para o herdeiro aos 60, aos 60 ele já está no início do da curva descendente da senescência.
se a pessoa aos 40 está no auge das suas capacidades, ela tem ali 20 anos bons que você pode trabalhar, mas putz, se ela chegar aos 40 despreparada, você já tem um bom indício de que ela não vai melhorar, né? Então, sendo muito muito cru aqui e bastante objetivo, a gente sabe, portanto, que ao receber aqui uma situação de planejamento sucessório societário, olhando para as pessoas envolvidas, existe para nós, que somos, digamos assim, profissionais alheios ao problema, alguns quadros, algumas premissas com as quais a gente pode, de certa forma, trabalhar, né? Se você tem uma situação em que o seu patrono da empresa já tem uma certa idade e o seu sucessor, digamos assim, de sangue legítimo e tal, também já está dentro desse quadrante, é de se pensar que você vai ter aí uma boa resposta sobre que tipo de atitude a gente deveria estar preocupado com relação a planejamento sucessório dessa empresa, pelo menos no nível teórico, né? Outra coisa interessante que justifica muito do que se diz na literatura de planejamento sucessório é ver que, puxa, temos tempo, né, para preparar sucessores pelo menos até os 30, 35 anos de idade. Então, isso vai nos responder lá para a última aula uma pergunta que diz assim: quando é que eu tenho que pôr o filho na empresa? Quando é que eu tenho que trazer um sucessor de sangue aqui para dentro para testar ele? Não muito cedo. Se o cargo é de liderança, é importante que ele angarie experiência. Ele vai estar crescendo, ou ela vai estar crescendo intelectualmente dentro da profissão até os 40. Se você não chegou nos 60, você também tem tempo para fazer isso. Agora, se você já passou dos 60 e o seu sucessor, né, já encostou nos 40, passou, puxa, não vai mudar muito, né? Então, isso é um dado relevante para o observador externo que vai ter que lidar com essa questão. Bom, questão da solução involuntária, que está aqui, aquilo que eu já falei, não tem hora, isso aí tem que estar dentro. E quem vai falar um pouco sobre esses mecanismos disponíveis são a doutora Mônica e a doutora Maria do Céu nas próximas duas aulas. Mas aqui é muito importante distinguir realmente essa questão de quando que a gente tem que tratar a sucessão em documento societário, né? Desculpa o cacófono aqui. Mas a resposta é desde sempre, desde que a gente tem uma empresa, desde que a gente constitui uma pessoa jurídica. Alguma preocupação com relação à morte, exclusão e tal, etc., essas coisas costumam figurar nos documentos societários, ou pelo menos nos parassocietários. Os tipos societários variam um pouco as respostas para isso, mas o problema é dado. Com relação à programação, eu vou voltar aqui e vamos entrar na segunda perninha, né? A questão da pessoa jurídica, porque não adianta também só olhar a senescência, a curva de senescência dos fundadores, a capacidade de assunção das obrigações e de desempenho dos sucessores. É importante a gente também olhar o momento da empresa, né? E tem empresas que certamente não deveriam ter uma preocupação muito grande com a programação de uma sucessão, seja porque os seus fundadores ainda são bastante jovens, ou a empresa não está ainda madura para tratar da sucessão com esse viés, né? Isso é muito importante porque é óbvio, né? Empresas elas podem envelhecer, não tenha dúvida. A literatura de business é muito rica em livros sobre isso. Tem alguns até listados aí na bibliografia, aquele Why Giants Die e tal, por que as grandes morrem e tal, que conta um pouco sobre essa espécie de esclerosamento. Mas o que a gente tem observado também na nossa prática é que hoje as empresas elas não chegam tanto nesse nível, elas acabam sendo transacionadas antes.
E se nos outro parâmetro interessante, se para as pessoas físicas hoje a mortalidade infantil, que sempre foi o principal problema até a Segunda Guerra Mundial, decaiu drasticamente, a mortalidade infantil de empresa é enorme. Nós estamos falando de 90% plus das empresas novas constituídas. Ainda hoje, com um agravante bastante importante, que é assim: a velocidade dos eventos na era tecnológica é enorme. E isso faz com que as empresas elas tenham seus modelos de negócio superados rapidamente e elas tenham que estar prontas, digamos, para ter um evento sucessório externo, né, que é eventualmente ter o seu controle vendido, fundido, incorporado e levado embora, o famoso deal or die, né? Aqui um gráfico bacaninha, ele nos espelha um pouco o que é o universo de digamos assim, de clientes potenciais, talvez como advogado, mas como observador do fenômeno, a gente tem que de 10 mil empresas abertas, 1.000 alcançam um período de viabilidade, que seria a tal da maturidade, que antigamente era o cara alcançar 22, 23 anos de idade, e daí a probabilidade dele chegar aos 80 anos era praticamente 100%, quer dizer, você, se não fosse uma guerra, um tiroteio, uma coisa qualquer, a expectativa de média de vida era muito baixa por causa da mortalidade infantil, né? Nas empresas, não, é o contrário. Você tem, digamos assim, 10% aqui 10% generoso, digamos, de sobrevivência de empresas que chegam à sua viabilidade. E dessas, um terço vai passar por um evento sucessório de primeira geração. Ora, esse número é muito interessante, porque se a gente descartar as que não chegaram à viabilidade, você tem que uma sobre três das empresas vira para a primeira geração. E depois, a proporção de um terço por geração, você vai chegar a 10 empresas na quarta geração. Nós estamos falando de um universo razoavelmente importante, considerando a amostragem das empresas que deram certo, né? Então, assim, o problema do risco sucessório, ele não é imaginário nem marginal, né? Ele é real e ele deveria ser endereçado com alguma presteza e bastante seriedade pelos órgãos, digamos assim, de gestão e governança das sociedades, os fundadores, os herdeiros e tudo mais. Bom, muito interessante, aqui vem a fonte, né, a Endeavor, que é essa organização sem fins lucrativos aqui, que é a principal, digamos assim, acompanhadora do Venture Capital, das startups brasileiras e tudo mais, nos trouxe esse dado. A Deloitte tem um paper muito interessante que define essa história, que apenas 4 em 100 chegam à terceira geração e a razão de sucessão é um terço. E aí nós temos essa outra condicionante embaixo de que, puxa, além de sobreviver no espaço e no tempo, as empresas elas hoje precisam, basicamente, para chegar na quarta geração, na terceira geração, basicamente, reinvestir, investir, continuamente revisar a atualidade do negócio delas. E quem comanda esse processo é o capital humano, o que faz com que, de novo, a sucessão aparece na tela do radar como sendo talvez um dos principais riscos para empresas que dão certo, né? Bom, agora aqui eu queria desculpa, a apresentação ela tem essa questão de ter um texto fluido para quem quiser ler depois, mas a gente anda talvez um pouco mais rápido. Bom, a questão que nós temos então colocadas é essa, né? Quer dizer, a gente sabe que as empresas vão sofrer eventos sucessórios em uma proporção importante das empresas que
que tem uma viabilidade econômica, uma sobre três, primeiro evento sucessório, e a gente sabe que as pessoas entre os 40 e os 60 estão no seu auge, até os 40 elas têm que ter se desenvolvido, a partir dos 60 elas têm que estar, de alguma forma, preparando a sua aposentadoria, né? Mas, como a gente sabe, isso não é um dado, digamos assim, confirmado pela prática, né? A prática nossa que a gente percebe é que hoje grande parte das empresas não chegam ao momento sucessório e algumas outras chegam e vão muito além daquilo que deveriam ficar, né? Então, a questão do planejador dentro dessas duas questões é saber exatamente quando ter pronto essa hora e quais são as premissas, principalmente do ponto de vista financeiro, para que a sucessão possa ocorrer de forma tranquila. Por que isso? Porque, obviamente, um dos principais problemas hoje para você tirar um executivo ou uma pessoa do mando é você ter a capacidade econômica de sustentá-la no padrão de vida e a empresa conseguir fazer com que isso aconteça, além de poder pagar pelo substituto. E aí nós voltamos para a questão da governança e do plano de sucessão e de eventuais decisões que terão que ser tomadas quando a gente chega nesta janela de oportunidade. E o que é muito impressionante, o mesmo estudo da Deloitte nos diz que só um quarto dos conselhos de administração tem pauta permanente sobre sucessão. Então, assim, com o perdão da minha atabalhoada apresentação, eu queria aqui inicialmente dizer que este problema é um problema presente, permanente, relevante, né? Se o nosso universo como practitioners aqui do direito são empresas que atingem uma certa maturidade, que a gente tem também uma outra questão que é, puxa, as empresas que atingem essa certa maturidade, um terço delas vai alcançar um evento sucessório, e sucessório aqui no sentido de morte do fundador, e você não ter hoje dentro do mecanismo de governança uma agenda, e nas empresas mais organizadas, é bastante significativo, né? Isso é uma prova de que a gente tende a ignorar, basicamente, os riscos, que são riscos potencialmente gigantes, mas que a gente coloca nas pontas lá da curva probabilística, porque é óbvio, né? Ninguém pensa que vai morrer amanhã ou depois de amanhã e pode sempre deixar para outro dia, né? Muito bom. E aqui entra essa questão de qual é o papel da governança nesse ambiente, digamos assim, povoado por aleatoriedades e previsibilidades macro que tem que ser ajustado a condições individuais. Bom, a gente entende aqui que governança, nos casos de empresas de dono e tudo mais, ela tem uma básica função que é a de promover a geração e preservação de valor para os donos e stakeholders de empresas. E aqui eu estou falando basicamente daquelas pessoas que são ligadas à prosperidade gerada por essa pessoa jurídica. Em termos sucessórios, o que nós estamos mirando aqui com essa conversa, essencialmente o seguinte: o valor ao acionista, né? Os acionistas, eles, de uma certa forma, durante um longo período, eles reinvestem, permanecem na empresa e tal, e criam valor, mas não necessariamente usufruem, retiram e tal. E é muito comum a gente chegar a um momento sucessório e ter todo esse valor preso dentro da empresa, né? E muito que bom,
o fundador quer transmitir isso para o seu herdeiro, mas ele não é muito objetivo com relação ao que é esse valor e o que vai fazer, e se preocupa muitas vezes com questões de caráter emotivo, pessoal, moral, ético, cada um tem os seus valores, né? Mas para nós que estamos olhando o planejamento sucessório, a principal preocupação que a gente tem aqui é o fato de que acionistas devem estar sempre de olho na geração de valor e nas formas de capturar valor, né? É a discussão entre ter um preço de mercado e ter liquidez. Uma empresa ela pode até ter um grande valor, se você olhar, mas se ela não tem como realizar esse valor está preso lá dentro e pode se tornar, inclusive, uma âncora num processo sucessório desastrado ou desafortunado, né? Muito bom. Aqui, só para ilustrar um pouco a questão geracional, né? Esse gráfico aqui traz um pouco a ideia dos 40, dos 60 e uma âncora e a possibilidade que a gente consegue, eventualmente, de se prestarmos atenção na liquidez e não termos grandes apegos sentimentais a questões objetivas, fazer acumulação patrimonial na transição de uma geração a outra. E isso aqui, como planejadores patrimoniais e sucessórios, é sempre a nossa primeira preocupação. Depois a gente para discutir algumas questões mais de foro íntimo de donos e fundadores e discussões e tal, mas objetivamente a discussão é essa, entendeu? A gente tende a valorizar muito mecanismos que propiciem a materialização desse tipo de gráfico, que é um acúmulo de riqueza de uma geração para outra, né? E aí, obviamente, né, vamos falar bem sério aqui, né? As empresas elas têm ciclos, e nesses ciclos a gente vai estar interferindo nessa potencialidade de acumulação de capital na mão dos sócios, certo? Porque existe dinheiro que a gente realiza, que tira da empresa e bota no banco, e existe dinheiro que a gente reinveste na empresa em processos que às vezes não dão certo, né? Então, há uma questão relevante aí entre você ter programado, não só em questão sucessória, aquilo que é para nós a principal dificuldade é saber como é que a gente chega lá com capacidade de realizar esse valor todo ou fazer reinvestimentos com segurança, né? Então, esse equilíbrio entre retirar dinheiro, viver bem, realizar valor e, ao mesmo tempo, preservar o seu ativo empresa vivo e funcionando e reinvestido e com liquidez de mercado, é o objetivo da governança e, dentro dessa, eu acho que a principal ferramenta está ligada a entender essa questão do ciclo em que está a empresa e seus fundadores e ter isso devidamente planejado e conversado com todos eles, né? E aí vem essa grande questão, né, da sucessão programada e essa frasezinha também bastante chula, mas provocadora, que é a diferença entre ter e ostentar, né? A gente muitas vezes convive com situações sucessórias em que para o fundador importante, uma vez que ele chegou lá, ele ter essa coisa de ser o fundador, de ser o pater familias, de ser aquela pessoa que dá as cartas e tal, etc. Ele, do ponto de vista de sucessão, às vezes não está muito preocupado, porque aos olhos dele, obviamente, ele está lá prestes a reconstruir, fazer acontecer. A curva da senescência só acontece com os outros. E no final do dia, né, ele tem o suficiente, numa análise meio fria, para chegar lá na curva final da senescência, que é a senilidade, com relativo conforto,
Mas o fato é que nós temos esse problema e até agora a ciência não esticou a vida do ser humano. Essas promessas aí de que vamos chegar aos 120, que seremos muito produtivos e tal. Se vocês voltarem lá ao gráfico do Piketty, você vai ver que aos 85 já faz algumas décadas que a expectativa média de vida está ancorada em 85 anos e não está crescendo, né? Outro gráfico interessante que deve aparecer em algum momento aqui, mas é uma informação que eu posso dar, a maioria das pessoas se aposenta aos 61 anos de idade, isso é uma estatística também de fonte segura mundial, ou seja, a gente continua cansando de trabalhar aos 61, né? Então não vamos pegar exemplos extremos, vamos ficar aqui com aquilo que é a média e vamos nos ter aqui bem, bem pousados sobre isso. Bom, como, então, interpretar isso do ponto de vista pragmático, objetivo, da empresa, não necessariamente das pessoas? A gente aqui elegeu uma metodologia um pouco também didática, né? Obviamente, as modulações para os casos concretos elas precisam ser ponderadas, mas esquematicamente, quando a gente olha a curva de senescência, digamos assim, de uma empresa, ela segue um ciclo de vida assim que tem mais ou menos uns três estágios antes de você chegar num ponto de ruptura, né? Que é inicialmente essa questão da sobrevivência e subsistência dentre essas empresas, dentre esse espaço aqui, nós temos aquele 90% que vai não prosperar. A empresa ela chega na linha da sobrevivência, ela passa por uma fase normalmente de crescimento, depois ela entra numa fase de consolidação e o que eu estou chamando de conforto. O que é conforto? Conforto é aquela firma que começou a distribuir dividendo, começou a ter excedentes recorrentes, lucros ao longo do seu tempo e olha para frente com uma dúvida existencial do ponto de vista de pessoa jurídica, que é o que fazer com esses lucros, né? Normalmente tem três caminhos para isso, né? A renovação do negócio ou a diversificação do negócio. A gente pode ter uma questão de estabilidade, sigo lá eu no mesmo troço, porque, na verdade, o meu mercado é um mercado inelástico, eu sou, sei lá, produtor de sal marinho em gema, então eu não preciso fazer nenhuma força, eu tenho aqui uma mina de água que continua produzindo e tal, e eu posso sofrer um declínio. Olha, eu era fabricante de arreio para carroça e, puxa vida, o motor explosão acabou comigo. Essa, curiosamente, é a história da Louis Vuitton, que virou fabricante de bagagem, primeiro para os carros que não tinham porta-malas e depois virou uma marca ícone de acessórios, bolsas e coisas, e hoje é a maior empresa de artigos de luxo do mundo, né? Começando por fazendo arreio de carroça. Divertido isso, quer dizer, então assim, ela não entrou em declínio, nem permaneceu estável, ela conseguiu de alguma forma renovar. Bom, mas isso ocorre basicamente quando? Quando é que eu tenho que me preocupar com isso? Bom, quando a empresa atravessa a sua fase de consolidação e começa a gerar excedentes de forma recorrente. Porra, tem um negócio. E esse negócio já está pagando o meu bem-estar como acionista, já está conseguindo distribuir benesses para a família, eu já tenho uma empresa onde eu estou, né, conseguindo resolver os problemas, meus parentes já estão me procurando para pedir emprego, e eu estou aqui com esse dinheiro aqui e eu vou ter que fazer alguma coisa com isso. Nessa hora, basicamente, existem quatro caminhos clássicos. Né? A história de se reinvestir no mesmo negócio, buscando manter aquela estabilidade dentro do setor. Então, se eu
extraio sal, eu vou mudar a embalagem para ele ficar mais atraente, vou procurar propriedades, vou misturar alguma coisa lá para aquilo ficar bacana. Diversificar o negócio, ou seja, eu vou sair do meu negócio tradicional e vou procurar outras linhas, e isso a gente assiste muito, tanto do ponto de vista horizontal, ou seja, o cara sai de uma linha de produtos e vai para outra linha de produtos que não necessariamente tem relação, ou outra coisa que aqui no Brasil tem sido talvez mais a regra, a gente verticaliza, né? O cara vai lá, se ele tinha uma indústria alimentícia, ele compra uma fazenda ou vai investir na produção, e se ele tem um negócio que ele faz do ponto de vista para atacado, ele passa a criar a marca própria e vai buscar prêmio no varejo e vai lá procurar caminhos para expandir mais ou menos dentro da mesma moldura societária. A outra possibilidade, obviamente, é distribuir para os sócios e colocar este dinheiro em poupança, né? Vai diversificar, bota lá no fundo de investimento, sai do risco do negócio, vai comprar imóvel, fazer. Esse daí é de fato, talvez, nós vamos ver, um caminho que tem sido um caminho bastante proveitoso, digamos assim, do ponto de vista do indivíduo. E, obviamente, tem a última, que é aquela de se torrar com gastos improdutivos na empresa ou na pessoa física. A gente assiste muito isso, né? Aquelas empresas com motoristas, com carros da firma, com viagens de primeira classe e outras coisas que, no fundo, em princípio, são vistos como reinvestimentos na firma, mas são derivadas de retiradas de lucro ou de pagamento de coisas, muitas vezes em prejuízo a um ou outro acionista. Não vamos entrar nisso aqui agora, né? O conflito de agência, isso é uma das principais, digamos, razões e motores do ter se inventado a governança corporativa, mas tá lá, né? Então, assim, a sucessão aqui, ela tem um papel super relevante, porque quando a empresa chega nesse patamar, ela passa a ter uma acepção econômica de valor de uso, digamos assim, para quem está tocando, e valor de troca para quem quer trocar a empresa por dinheiro no bolso. Do ponto de vista sucessório, a gente sabe que dinheiro no bolso tem um efeito bastante interessante, né? E aí que, de fato, as governanças têm que parar para pensar o que elas vão fazer, em que estágio estão, se elas vão começar a ouvir propostas de mercado, se elas estão preparadas para entender quanto vale a empresa e pensar futuro. Do ponto de vista de sucessão, não só de dono passar para filho, mas a empresa trocar de mão e quem foi o fundador guardar o dinheiro, né? A gente entende que a fase para se ver isso é justamente a fase de consolidação, onde nós provavelmente teremos 30% de chance de ter um evento sucessório, segundo indicam as estatísticas, né? E esse evento sucessório é um evento sucessório que pode muito bem se dar com dinheiro e não necessariamente com as ações da empresa. E aí, nessa hora, que a gente tem que ter clareza de que, puxa, fundador, sucessores e interessados têm que estar muito prontos para poder avaliar as oportunidades para se fazer a sucessão, que eu vou chamar agora de externa, quer dizer, eu saio da empresa e fico com o meu capital líquido para poder, digamos assim, trabalhar. Então, assim, isso aqui é uma sucessão que não é nem voluntária, involuntária, nem programada, é uma sucessão simplesmente externa. Eu saí fora da empresa. Bom, a questão aqui, portanto, é ligar os pontos, né? Programar a sucessão para a empresa e seus donos é lidar com a realidade econômica e planejar com antecedência a progressão dos líderes na empresa de papel executivo para papel estratégico, conselho e, finalmente, proprietário. E ter consciência que a empresa entra em declínio e é importante realizar valor antes que isso aconteça, né?
tudo isso que eu falei até agora em basicamente quase uma hora de apresentação para chegar nesse ponto aqui. Sucessão é importante, tanto do ponto de vista mais prosaico, que é aquela de ter no seu contrato social uma regra para lidar com o infortúnio, mas mais importante se você conseguiu atravessar a arrebentação com a sua empresa e você chegou numa fase de consolidação e de início de excedente, parar para pensar o que você vai fazer com isso, quem que vai seguir com o negócio, se você tem realmente, efetivamente, a condição de ser um consolidador, se não é melhor passar no cobre e tal, etc., se não há uma coisa. Agora, uma coisa é certa, nesse estágio, governança é tudo, e olha, os números indicam que o planejamento sucessório, ele nas empresas mais líquidas, que são as de bolsa, e aqui eu estou trazendo alguns exemplos também que a gente conhece, né? Warren Buffett, Bill Gates, Jorge Paulo e tal, eles são empresários executivos excepcionais, é que nem eu falar do Ronaldinho, do Federer, do Senna e tal, etc. Nós não somos esses caras na média, assim. Nós estamos talvez bem mais perto do centro, né? E nenhum desses caras hoje são executivos, estão lá com suas empresas ainda no nome deles, querendo deixar para os filhos. Todos eles já fizeram filantropia, já fizeram a transformação da participação societária em ação negociada em bolsa, que é dinheiro, e estão todos ali, digamos, de uma certa forma, líderes ainda de suas empresas. Eles estão lá não mais no dia a dia, mas estão basicamente figurando como os empresários que são. Então, assim, eles não só têm, mas como eles têm para ostentar que são quem são, mas eles não estão fazendo isso de bolso vazio, né? É super importante, né? E, né, a gente percebe que isso é uma realidade, porque a hora que você vai olhar essas empresas, todas têm hoje uma regras internas para sucessão de executivo aos 60, 65 anos e 70, 75 para conselheiro. Quer dizer, empresa sem dono vai para o gráfico da senescência e vai olhar a questão da liquidez com outra pegada, né? E não acho que para as empresas de dono a gente não possa ter essa mesma disciplina, né? Nós podemos, portanto, chegar aqui a um gráfico super interessante que conclui um pouco essa parte, que é o seguinte: isso aqui é a composição das maiores rendas nos Estados Unidos em 2007, né? Ele também vem do livro do Piketty, que é um cara que fez uma análise profunda, ainda que de cunho marxista, ou seja, não vamos pegar o que ele diz, o que ele pede e tal, mas vamos olhar para a análise dele, que é sempre interessante, dialética, histórica e tal. E você vai chegar à conclusão aqui que, puxa vida, né? Se o quartil superior das grandes fortunas hoje está concentrada basicamente em ativos financeiros líquidos, né? Não são castelos, não são mansões, não são bens ativos detidos diretamente, não é o cofre de moedinha do tio Patinhas. O cara tem ativo financeiro e o grosso da renda de capital dele vem justamente, né, desses ativos financeiros. Então, a gente tem que ter uma percepção de médio e longo prazo, quando faz planejamento, que promover liquidez e estar pronto a trocar participação societária por dinheiro é, de fato, o nome do jogo, né? Quando a gente olha para dados objetivos e bota na frente que o importante não é só gerar valor, é capturar valor. Afinal de contas, já dizia o nosso amigo Jorge Paulo Lehmann que ninguém ficou pobre realizando lucros, né? E aí vem um post-scriptum dessa fase, que é um pouco a questão da
as empresas familiares e a governança, né? Afastar as emoções e partir para a racionalidade nunca é um negócio fácil, né? Mas o que a gente vem vendo aqui no longo dos meus 35 anos de prática com pessoas físicas, donos e, sobretudo, lidando com assuntos de natureza financeira, né? Seja quando o cara está tomando empréstimo, dando empréstimo, comprando, vendendo empresa, aplicando dinheiro, montando fundo e tal, etc., é que contrafato não tem argumento, certo? Então, afastar a emoção e promover a razão, basicamente, é o principal mecanismo de fazer funcionar um planejamento. Você reunir dados, colocá-los numa perspectiva e buscar, de alguma forma, um horizonte. E esse horizonte, obviamente, é o da sucessão exitosa, que é justamente conseguir capturar o valor gerado e estar atento o reloginho que vai ver quando que isso é possível, quando que as oportunidades são boas e tal, e sair um pouco do sentimento e ir para o racional. E quem promove isso dentro de uma empresa ou num ambiente de sucessão societária, que é o que estamos discutindo aqui, é a tal da governança. E a governança, para empresas privadas em geral, ela foge um pouco do manual do IBGC e tal, etc., e ela se fundamenta em, basicamente, três fatores importantes. A primeira é a informação de qualidade, né? A gente não pode prescindir de ter dados que façam sentido, né? Não é sentar e ouvir, a gente tem que ter balanço, né? E essas coisas todas. Depois, esses dados têm que ser comunicados, né, para o público que tem que resolver. Então, a governança é a disciplina, basicamente, de você chegar, debater e discutir as coisas em lugar e circunstâncias apropriadas, né? E depois, finalmente, documentar essas decisões para que na próxima rodada você consiga ver se acertou, errou e tal, se você caminhou para frente. E se você conseguiu agregar, digamos, valor e liquidez para a participação societária que você pretende legar a seus filhos, seja na forma de participação societária, seja na forma de dinheiro, né? Nesse processo, que é muito interessante, o que a literatura também nos traz é que a instituição desse mecanismo ele facilita muito a decisão entre dispor ou suceder. E a sucessão aqui, nesse caso, ela acaba, através da governança, tornando-se algo muito natural, né? Um mecanismo pelo qual você consegue estabelecer o diálogo entre os sócios, os herdeiros e tudo mais, e tomar essas decisões, digamos assim, de maneira informada, buscando errar menos, né? Nossa, ainda temos gente aqui sem contato. Bom, desculpe, é que o chat fica popando aqui na minha telinha. Muito bom. E aí, né, que eu entro nesse quesito da governança e o papel dela no processo sucessório, porque ele é o único motor que a gente conhece para transformar algo que deu certo em algo que deu muito certo, né? E é importante aí, aqui tem alguns toques de governança, que é o seguinte: pô, é saber quanto vale o negócio, né? Quanto vale o negócio para nós que já fizemos muitas transações de M&A e tudo mais, a gente sabe que existem duas percepções claras de valor, né? A percepção do dono fundador e tal, etc., e a percepção do comprador que está colocando um preço naquilo, que é o mercado. É interessante ver como nas empresas com governança e nas empresas sem governança instaurada e conduzida, a gente tem disparidades enormes entre um preço e outro. Tem um colega com quem eu advoguei muitos anos e tal, que ele entrava numa sala de reunião de venda de empresa e ele dizia assim: quer ver? O advisor vai dar um valor
e o dono da empresa que está aqui sentado vai achar que a empresa vale o dobro. Esse era a métrica, e a métrica se confirmava. Empresas em que você não tinha um processo contínuo de avaliação, valuation, acompanhamento de mercado, governança e tudo mais, a percepção de quem estava lá no comando da empresa, e bem, né? Porque nós estamos sempre falando aqui de empresas que são um valor realizável, é normalmente muito superior àquilo que efetivamente o mercado paga, né? Muito bom. Esse gap, né, o papel da governança também é encurtar ele e eventualmente até fazer com que o valor percebido pelo fundador possa ser efetivamente realizado no tempo, né? E facilitar, digamos, a decisão difícil, né, de vender ou ficar com a empresa, como tratar a minha sucessão internamente. Se não está no ponto, tem mais valor para realizar. Tenho eu lá pessoas que sabem e conhecem a empresa, que vão poder se tornar executivos, conselheiros, acionistas, né? A gente vai tratar um pouco sobre essa questão da profissionalização no nosso último módulo, mas é um caminho, e isso está, digamos assim, vinculado à questão sucessória, está tudo vinculado ao que acontece, né? Na prática, e como que a gente pode melhorar para tentar errar menos, né? E nesse sentido, o papel da governança realmente é fundamental, porque ela faz com que a gente consiga capturar esse valor realizado através do sangue, suor e sacrifício das gerações, né? E, bom, aqui sempre a gente lembra, né? As perguntas são: vou tomar uma decisão relevante com meus excedentes, ela vai criar valor? Quer dizer, a gente vai conseguir capturar o valor criado? A gente está todo mundo de acordo aqui com as nossas premissas factuais? A decisão que nós estamos tomando é consenso e tal? Então, assim, é importante essa ginástica, ainda que o fundador seja ainda o controlador e os seus herdeiros esperados não sejam herdeiros ainda e não estejam na gestão do negócio, porque no final do dia é uma escola, né? Então, sucessão societária é esse exercício, do ponto de vista de planejamento, de você trazer para dentro da empresa e das decisões da empresa e dos dados da empresa, de uma forma organizada, aqueles que são os beneficiários do valor que foi duramente conquistado, né? E é importante a gente ter em mente estatisticamente o que que isso significa, entendeu? Então, se chegar uma empresa que está bem das pernas para você e tal, saiba que ela é uma em 10, e que provavelmente ela tem 30, 33% de chance de passar por um evento sucessório. Então, ao falar de planejamento patrimonial sucessório para esse cidadão, tem que virar e olhar para a empresa dele e falar assim: meu caro, olha só, eu acho que a gente tem aqui uma oportunidade muito importante de começar a lidar com a questão de governança e tudo mais. É interessante, né, perguntar o que aconteceu com os 2/3 das empresas que não sofreram sucessão, né? Basicamente, aquilo que a gente tem de informação desses livros e coisas que a gente lê e tal, é que aconteceram basicamente duas coisas: ou elas foram absorvidas e vendidas e tudo mais, ou elas foram encerradas. Então, existe uma vertente muito interessante, que quer dizer o seguinte: escuta, essa minha empresa tem um ativo relevante, eu não tenho sucessão, eu vou passar no cobre que está aqui embaixo e vou encerrar a empresa. Essa é uma realidade aqui, por exemplo, no Brasil, se você for olhar agribusiness, né? Se você olhar o ramo imobiliário, onde muitas vezes a liquidação do ativo extingue a atividade, né?
fazendeiro deixa de ser fazendeiro, o construtor deixa de ser construtor e, né, as empresas são liquidadas, o pessoal realiza lucro via venda de ativo e não necessariamente passando para frente a atividade e a sociedade. Mais importante do que nunca ter aí uma governança instalada e um planejamento sucessório coerente, né? Porque eu talvez não precise passar minha empresa para frente, eu posso encerrá-la, né? É bem um ponto que, num país patrimonialista como o nosso, a gente tende a ignorar, né? E esse é um estágio intermediário entre, eventualmente, você ter uma holding ou você botar os filhos para cuidar de uma empresa que eles não querem, né? Às vezes, o ativo relevante é o ativo suficiente para você deixar todo mundo bem e materializar o trabalho de uma forma interessante e passar a ser, digamos assim, rentista na modalidade financeira. Mas esse é outro capítulo, eu acho que é sobre isso a gente sai um pouco do planejamento sucessório, mas eu acho super importante listar aqui que a decisão ela não é simplesmente deal or die, você também pode liquidar ativos e fazer a realização de valor sem necessariamente passar para frente a sua empresa. Bom, a gente volta a esse tópico da sucessão acidental aqui. E ele não vai ser muito extenso dentro da nossa perspectiva desta aula aqui, porque, no fundo, a gente já sabe, é um fato da vida, as pessoas morrem. Mas as pessoas, a gente sabe, não planejam ou não olham objetivamente para o lado, digamos assim, fino da curva, né? Isso aqui, se eu morrer, puxa vida, como é que eu vou fazer, né? Na verdade, o que acontece é que o evento imprevisível, no caso, ele é meramente imprevisto, ele é totalmente fatorado, né? E aí, não só o mecanismo jurídico é importante, quer dizer, da gente ter uma cláusula de sucessão bem colocada nos estatutos, acordos de acionistas e tal, etc., como também tem em mente, e isso é sobretudo muito importante para as queridas holdings, onde a gente acumula todo o patrimônio embaixo, que existe um negócio chamado dia seguinte, né? E no dia seguinte a gente tem que poder viver, né? E viver significa que a gente não pode ficar brigando um com o outro, não ter dinheiro para pagar o ITCMD, não conseguir tirar dinheiro da sociedade para pagar as contas e tudo mais. E aí a resposta para você é um pouco aquela que a gente escuta normalmente. Pô, doutor, mas a lei não prevê isso? Assim, olha, já diziam os chineses, a lei é para os bárbaros, entendeu? Você só vai levar para um tribunal para discutir um assunto desse se você não tiver realmente a cultura suficiente, digamos assim, para internalizar essa questão no seu dia a dia e falar disso com tranquilidade com os principais interessados. E esse, para nós, talvez seja o principal obstáculo que a gente encontra no nosso dia a dia de planejador. Quando a gente se defronta com, digamos assim, pessoas que não estão querendo falar disso, por motivos de foro íntimo, não é nem uma questão lógica, racional, nem nada, é simplesmente uma incapacidade, né? Vamos pôr assim. E a superação disso, para mim, é o mais importante, né? Bom, mais sobre esses mecanismos nas próximas aulas, eu aqui agora devo seguir adiante, porque o nosso horário está andando e a gente tem um certo cronograma ainda pela frente. Bom, a governança tem mais um papel nessa hora da crise, que é o seguinte, né? Se você está em uma governança instalada, a sucessão ela é uma sucessão, vou dizer, triste, mas ela é mais tranquila. E, finalmente, né, a gente tem essa expressão que a gente usa aqui, que é o D mais um, né, que é o dia seguinte
à transição, né? Quem viu recentemente aí a sucessão da rainha da Inglaterra ficou impressionadíssimo com o D+1 deles, né? O príncipe já chega lá, já ele é rei na hora, já tem lá tudo organizado para fazer tiro de canhão e tal, a caixa vermelha chega para ele já está trabalhando. Então, de uma certa forma, a nossa recomendação aqui não é só uma questão contratual. O D+1 ele tem que ter se programado também factualmente. A gente tem que ter essa presença de espírito e fazer com que nossos clientes, quando pensarem nisso, se preocupem com essa ordem prática do dia seguinte, né? Nós já tivemos casos aqui de famílias que chegaram com dezenas de milhões de patrimônio imobilizado e menos de 4% de liquidez. A estrutura não pagava o ITCMD. Que diria condomínio, manutenção e tudo mais. Muito bom. Essas minhas considerações aqui são bastante repetitivas, então eu vou caminhar um pouco mais com elas e vou chegar aqui ao ponto que eu queria chegar, né? Não sei se vocês conhecem essa pessoa. Vai ficar aqui o nome dela para vocês darem uma olhada nos jornais. É uma figura pública e ela hoje não morreu, ela está incapacitada, mas há uma disputa sucessória sui generis ao redor disso. E é interessantíssimo perceber que essa sucessão foi relativamente inesperada, uma incapacidade, e nenhuma organização, mesmo estando embaixo de uma plataforma de holding disso e daquilo. Eu não vou gastar muito tempo aqui em cima, não, porque também é um caso que, como já popou aqui no saiu na mídia, mas ele é super interessante, né? Eu posso dizer que na minha vida eu tive dois casos muito sui generis de sucessão não preparada, né? Um deles que envolveu três gerações e os caras destruíram a firma, e a outra que o cidadão se matou para não cumprir os avais de banco. E salvou a empresa. São histórias assim, super prosaicas de planejamento patrimonial. Então, assim, a empresa mega próspera, que tinha um testamento holográfico, que queria a gestão da empresa na mão da ala masculina, o herdeiro masculino, um incapaz, que por sua vez teve um acidente, passou anos em coma. E deixou para a linha de baixo a gestão da empresa. Ninguém estava preparado para isso, perderam várias oportunidades de venda e a empresa basicamente faliu. A outra é sensacional, a história: o cara era avalista de todos os empréstimos da empresa na pessoa física, uma trade, e um dia ele trocou o pé numa posição grande de hedge. E não teve dúvida, ele conseguiu rodar algumas linhas, pagou os principais bancos locais que tinham garantias reais e meteu uma bala na cabeça. Então, assim, planejamento sucessório também tem lances de filme. Super eficiente, o cara salvou a empresa para os herdeiros, foi uma coisa incrível. E eu cheguei lá como primeiro credor, sem garantia real externa para fazer a reestruturação. E para mim foi uma experiência inacreditável. Muito bom. Eu vou tomar um gole d'água e vou partir agora para uma coisa um pouco mais técnica, que talvez interesse mais aí as pessoas, mas é importante essa premissa inicial que a gente fez, porque não faz muito sentido para mim, como planejador, não olhar para soluções sem antes ter colocado as premissas básicas, né? Muito bom.
Aqui entra uma parte um pouco mais técnica, né? Já entrando dentro dos mecanismos que a gente costuma ver aí sendo utilizados para incrementar ou colocar em prática planejamentos sucessórios. Uma golinha. Popou aqui na tela um pedido sobre os demais casos. Eu, infelizmente, não posso falar. No primeiro caso, porque é gente muito próxima, e no segundo caso, porque eu tenho um NDA que me impede, eu participei da reestruturação da empresa. Mas são verdadeiros, bem verdadeiros. E quem sabe um dia no boteco a gente conversa, mas no live aqui eu vou ter que passar. Bom, esse foi um pedido específico da organização, da Paula particularmente, de incluir esse tópico nessa lista de itens que serão tratados mais para frente. De novo, eu vou trazer para vocês o meu viés de planejador a 5 mil pés de altitude, porque eu acho que nesse tipo de apresentação e tal, acho que o importante aqui não é tanto a gente descer as minudências, mas, de alguma forma, falar dos grandes tópicos relacionados, né? Toda vez que a gente olha lá na internet, chega no e-mail todo dia, né? O cara, utilização de holding no planejamento sucessório, não sei o quê, papapá, puxa vida, os trusts, as fundações, as fundo de investimento e tal, e tal, e tal, a gente é bombardeado dioturnamente pela oferta, digamos assim, do mercado desse tipo de remédio, de solução, ou tal, etc., quando, na verdade, eles são basicamente mecanismos bastante neutros, ou não tão neutros, como veremos, de planejamento sucessório, né? Vamos voltar aqui à minha premissa como economista empírico, advogado de situações de combate futurista, que a gente tem que partir do fato para soluções. Então, holding, estruturas fiduciárias, elas só fazem sentido quando elas fazem sentido. Se elas não fizerem sentido, existem bons motivos para você evitá-las. E, na verdade, fazer ou não sentido vai ser algo que tem que entrar na pauta da governança daqueles que são os donos, e a gente tem que coletar os fatos com disciplina, trata deles e está pronto para fazer as movimentações necessárias. Muito bom. Num espectro bem básico e, digamos assim, primordial, né? Quais são as vantagens e desvantagens de uma holding? A gente sabe que uma holding é uma sociedade que detém participação em outras sociedades, né? Então, assim, nós estamos aqui muito preocupados sempre com holdings que detêm participações em sociedades operacionais, né? Mas isso não exclui, digamos, da preocupação sucessória holdings que carregam ativos permanentes ou atividades que parecem ativos permanentes, como eu fiz a citação do imobiliário e do rural, né? Mas que são, na verdade, sociedades que são ativas, e quando você instala uma holding, você simplesmente joga para o andar de cima a preocupação sucessória, né? Qual a vantagem, digamos assim? A vantagem é que, quando você tem sócios na empresa operacional, né, você evita que o seu outro sócio conviva, eventualmente, com um condomínio de acionistas junto, né? Então, a ideia básica que a gente, como societarista, acaba enfrentando com holding, que é uma situação normalmente de M&A e tudo mais, é essa. Falou assim, olha, eu vou afastar a sucessão da empresa operacional. Eu não vou querer ter cotas em condomínio, não vou ter dispersão do controle, não vou fazer nada disso, mas aí, para aquele bloco, eu jogo esse problema para o andar de cima, e vou ter o mesmo problema lá no andar de cima, talvez com algum tipo de dificuldade na hora de se tratar de coisas como liquidez, quem vai mandar, como é que fica e tudo mais, né? Tá lá a Anitta, a dona Harley, para nos lembrar que holding não é tudo, né?
Bom, aí eu tenho uma outra coisa que é essa questão de fugir do ITBI, né? Fugir do ITBI é um esporte nacional, né? No Brasil, a gente tem um dos maiores mercados para venda de planejamento sucessório em cima de uma alíquota de 4%, que é talvez a alíquota mais baixa das jurisdições que eu conheço que tributam, tirando paraíso fiscal. Eu não conheço uma que tribute a sucessão mais baixo que a gente. Então, assim, 4% a 8% como motivo para a gente criar a estrutura é algo que tem que ser muito pensado, né? A gente não tem como os americanos, ou os franceses, ou os alemães e tal, 52%, 48%, 38% de imposto de sucessão nas costas, o que faz com que governança passe a ser o item número um da pauta e sucessão algo que eu como bebe durmo. Aqui no Brasil, não. Não, nós temos que fugir do 4%. É uma, digamos assim, quase que uma falácia, né? Essa de que nós precisamos botar uma holding para sair dos 4%. Eu acho que evitar o condomínio, sim, é uma preocupação super importante. Acho que razões como bens de uso compartilhado é uma razão crescente no Brasil, inclusive no mundo. Acho que bem de uso compartilhado hoje é uma nova visão, né? Seja dentro de família, seja fora de família. Airbnb está aí, Uber está aí, está todo mundo aí olhando isso. Quer dizer, existe uma mudança de mentalidade com relação à detenção desse tipo de ativo e capital. E a holding é um jeito legal da gente viabilizar isso, dar uma eficiência tributária, cobrar aluguel dos primos e fazer essas coisas e tudo mais. Mas assim, eu botei TBI, TCMD aqui na. Tudo bem. O importante é ter ideia de que nós temos assim alguns impostos que talvez são muito mais uma desculpa do que necessariamente uma grande panaceia, né? Bom, beleza. Novamente aqui talvez um texto um pouco longo, né? Eu acho que o público aqui é qualificado o suficiente para entender quando eu digo que a gente espelha na nossa holding o problema sucessório societário que está lá embaixo, e, portanto, toda a primeira parte do que a gente discutiu volta à baila, né, com uma certa complicação que a gente às vezes não enxerga, né, que é a seguinte. Né? Muitas vezes a gente colocar um degrau acima, do mesmo jeito que facilita para o meu sócio na operacional, dificulta para os sócios da holding conseguir fazer uma liquidação do patrimônio. Tem muita briga com relação a isso, né? A doutora Maria do Céu, que é exímia causídica deste departamento, ela, pô, nossa, coleciona casos e casos e casos de digamos assim, situações em que as estruturas podem dar errado. Então, o meu alerta aqui é sempre esse, é de a gente ter em mente que holding não é só vantagem, não. Holding também tem seus ônus, né? E aí, né, tem outra, já que nós somos um país que adora falar de imposto, você botar uma holding para vender uma empresa embaixo te cria uma cunha fiscal enorme, né? E aí você vai estar lá como nós costumamos sofrer momentos de disposição do bem subjacente, ter que fazer aqueles planejamentos mirabolantes de redução de capital, distribuição e tal, etc., preparatórios a uma operação de M&A. E esse tipo de negócio normalmente não é tão simples quanto parece, né? É uma manobra que pode muitas vezes precipitar outros tipos de ganho de capital, chamar atenção para algumas coisas, nem sempre é tão óbvio assim. Então, assim, puxa vida, toda vez que a gente tem um ativo que há uma decisão da governança de passar para frente, a gente tem que considerar claramente o papel da holding nessa situação, pelo menos no regime fiscal que a gente vive hoje,
em que há uma diferença muito grande em ser tributado em ganhos de capital na física ou na jurídica, né? E ao mesmo tempo prever redução de capital. Redução de capital precisa de publicação, redução de capital precisa ter capital para reduzir, né? Você precisa ter quórum, você vai levar a desavença acima, você vai melar uma operação societária eventualmente por uma incapacidade do teu sócio que não está na holding, talvez tenha que concordar com você. Você tem direitos de preferência que pode ser engatilhado se não tiverem previstos corretamente. Enfim, é sempre uma preocupação a mais quando a gente está diante de um evento de liquidez, essa questão de ter ou não ter uma holding pelo meio do caminho, né? Muito bom. Por isso que a gente recomenda que esse assunto seja um assunto tratado junto com o planejamento sucessório no nível de grupos empresariais que têm holding e ter esse assunto muito bem combinado com todo mundo e previsto na documentação societária. Muito bom. Então, está aqui, nós falamos um pouco sobre sucessão nas holdings. Acho que tem aplicação toda a parte de testamento, de doação com reserva de usufruto, tal, tudo isso funciona bem na holding também. Mas a gente não pode esquecer que, assim, se o meu planejamento sucessório é deixar o mesmo diretor-presidente nas duas sociedades, se o administrador igual às duas e tal, etc., eu estou sempre exposto, de alguma forma, às intempéries também, né? E aí não adianta a gente ficar aqui teorizando muito. É importante só ter um checklist das grandes questões relevantes. Bom, quadrinhozinho aqui, né, sobre vantagens e desvantagens, de uma forma um pouco mais resumida. E passamos agora, então, para um tema palpitante, Volta rapidão, dos nossos professor. últimos 30 minutos aqui, que é a questão das estruturas fiduciárias. Eu trabalhei com estrutura fiduciária a minha vida inteira. Holdings são estruturas societárias. Estruturas fiduciárias, para mim, são aquelas em que eu pego e transfiro para um terceiro, se não a propriedade, o direito de comandar, a gestão daquilo, a administração. Então, do ponto de vista estritamente societário, a implantação de uma estrutura fiduciária é um evento de mudança de controle, tá? Falando em advogadez agora, pouco pela primeira vez, toda vez que a gente pensa e fala assim: ah, nossa, me ofereceram aqui um trust, me ofereceram aqui um foundation, me ofereceram aqui botar a empresa embaixo de um fundo de investimento em participações, piriri pororó, que são estruturas fiduciárias, o que eu estou fazendo? Eu estou, na verdade, não necessariamente profissionalizando a minha gestão, não necessariamente blindando meu patrimônio, não necessariamente resolvendo um problema sucessório. A primeira coisa que eu estou fazendo aqui é trazendo um fiduciário para vir a exercer o controle, o direito de voto, os direitos políticos sobre o ativo subjacente, que aqui no caso é uma empresa, tá? Então, esse é um tópico espinhudo, né? Porque, obviamente, existe um eventual interesse em se fazer isso. Existem estruturas tributárias em que faz sentido você fazer essa interpolação. Existem questões patrimoniais de proteção que talvez esse negócio ajude. Existem cumprimentos de termos de leniência, como ocorreram muito nas operações recentes, em que vários dos envolvidos precisaram sair do controle e manter o benefício econômico e, para isso, usaram estruturas fiduciárias locais e tal. Mas, assim, contudo, porém, todavia, fica o alerta, né? A estrutura fiduciária, ela implica em você, de alguma forma, por alguém que não está vinculado à administração do negócio no exercício da condição de acionista. E isso é complicado. Muito bom. No Brasil,
estruturas fiduciárias que a gente tem hoje conhecidas são os fundos de investimento. Os fundos de investimento no Brasil, todos são regulamentados, todos têm normas, e aqueles que carregam participação de empresa fechada, que são os FIPs, Fundos de Investimento em Participação, invariavelmente têm estruturas de controle em que você transfere, digamos assim, a administração discricionária para um administrador que não vai assumir a responsabilidade fiduciária sobre o fundo se ele não tiver controle sobre isso, né? Então, é importante entender que fiduciário não é escravo, fiduciário não é laranja, fiduciário não é alguém que está lá pura e simplesmente para obedecer às ordens. Outra coisa importante com relação a isso é saber que esses caras são remunerados e muitas vezes a remuneração deles conflita com seu interesse como acionista. E por último, e não menos relevante, né, fiduciário morre, né? Então, gente, tem esse aspecto, esse ângulo super interessante de que você pode ter um evento sucessório no âmbito da empresa ou da pessoa que está exercendo a cargo de trustee ou de gestor do fundo e tudo mais. Muito bom. Aqui no Brasil é um pouco mais seguro isso, porque você tem ali uma CVM que regulamenta, a instituição financeira está necessariamente envolvida, o gestor é regulamentado, tem auditor e todas essas coisas, mas, porém, todavia, são estruturas que a gente acaba não usando muito em planejamento, porque elas são engessadas e caras, né? Engessada porque você tem que fazer regulamento, você tem que botar o administrador, o fundo, ou sei lá, eu, com participação efetiva dentro das decisões de controle, tem toda uma mecânica aí que é complicada, né? Esse negócio é muito legal quando a sua participação societária ela já está líquida em bolsa e você simplesmente põe aquilo lá como uma espécie de planejamento tributário para disposição e contenção. E mesmo isso, a Receita já acordou e já mudou e não é assim tão plug and play. Então, eu vou ficar no básico do arroz com feijão, que é essa questão do risco iminente de sucessão. Estrutura fiduciária, portanto, no Brasil hoje são fundos, acabaram de remeter, subiu agora para aprovação na Câmara dos Deputados, o projeto do deputado Henrique Mizazi, que quer instituir o Trust Nacional, né? Eu li projeto, confesso, não vou gastar muito tempo, porque eu aprendi muito cedo que ler em tese não se analisa, é uma coisa que deixa ela aparecer aí, que a gente vai lidar com ela. Mas eu tenho uma opinião pessoal a respeito disso, né? O Trust, que é um instituto de direito comum, que só existe em países de origem anglo-saxônica e tudo mais, na sua esplêndida integridade, no Brasil não vai andar muito bem, né? Acho muito pouco provável que a gente vá pegar no nosso 2000 anos de direito romano e transformar a propriedade em algo divisível entre titularidade e exercício. Nós vamos transformar isso num evento meio fiduciário, que o cara está lá tomando conta para mim e tal, e sempre vai acabar caindo numa figura de mandato e não necessariamente de cisão do direito de propriedade em exercício de titularidade e benefício econômico, né? Nosso sistema é um pouco avesso a isso e nos países de direito romano-germânico que criaram isso, puta, a jurisprudência não é muito legal porque os caras confundem e acaba sempre tendo um problema aí de cair na questão de mandato e tudo mais, e o Instituto não é a respeito disso. Bom, olhando um pouco para o exterior, o que, que nós temos hoje, né? Já que o Trust brasileiro ainda não aconteceu, e quando acontecer vai dar pano para manga, nós temos a questão dos Trust Foundations. Os Trust Foundations, essencialmente, são fenômenos estrangeiros. A fundação que é muito utilizada em planejamento sucessório são as private foundations, que têm
uma aplicação basicamente parecida com a do trust. Eu transfiro a propriedade, eu faço disso um patrimônio gerido por terceiros, e aí os meus herdeiros passam a ser beneficiários indiretos dessa fundação e recebo distribuições. O trust, economicamente, tem a mesma função. Eu transfiro a propriedade para um ente, ou no caso, o trustee, para que ele exerça os direitos em benefício de uma coletividade de beneficiários que, por sua vez, vão receber. Os trusts, eles são interessantes porque eles podem ser ou não revogáveis. As fundações normalmente envolvem transferência definitiva e você tem ali que plantar algum tipo de cláusula de desmontagem que nem sempre é possível. Aqui no Brasil, esquece, né? A fundação não tem esse papel, não tem essa coisa, então para nós é muito difícil também, tal qual nos trusts, gerenciar, digamos assim, um mecanismo jurídico que faz essas estruturas funcionarem. O trust tem essa questão da revogabilidade hoje, que é muito, muito discutida no nível tributário, né? Eu estou fazendo a doação das minhas ações na empresa para abrir um trust. Bom, aqui a gente precisa pôr a bola no chão e primeiro fazer um reality check importante, que a maior parte dos trustees profissionais que eu conheço que tenham alguma reputação, dificilmente carregam participações societárias de empresa operacional no Brasil diretamente. Não é o caso. E mesmo quando carrega ativo lítico, eles costumam colocar uma empresa no meio do caminho para servir de holding e eles, basicamente, são trustees das ações da holding e recebem lá os seus letter of wishes, as instruções e tudo mais. Mas não muda o fato de que eles são titulares da propriedade, eles a exercem e eles não estão lá para receber ordens. Eles vão negociar claramente os termos do mandato deles como fiduciários e eles estão limitados basicamente àquilo que o instrumento de instituição do trust está colocando. Se você não está satisfeito, se seu trust for revogável, você desmonta ele. A regra fiscal brasileira hoje é bastante, digamos assim, gatinhando na interpretação da estrutura desse tipo de negócio. A gente ainda tem muito essa coisa de dizer, ah, não, puxa, doação para o trust, para a formação do trust, isso aqui, na verdade, eu estou constituindo, nossa, tal, etc. Mas o beneficiário brasileiro, teoricamente, está obrigado a declarar, ainda que ele não saiba, né? É uma coisa esquisita, e o cara que é o settlor, o cara que é o instituidor do trust, se ele tem uma posição num trust, a lei brasileira diz que ele também tem que declarar, apesar desse trust ser irrevogável, ou seja, esse aí é o grau de ambiguidade que a gente está criando com esse tipo de estrutura, sendo que a Receita hoje já digamos assim, posição manifesta que qualquer distribuição de trust no exterior para brasileiro paga imposto de renda. Pouco importa se é um trust que teve um objetivo sucessório e tal, etc., é considerado pela Receita hoje, talvez não na discussão, como provento de qualquer natureza. E muitos de nós que somos da área tendemos a subscrever a teoria de que realmente se o trust está distribuindo não bens, mas rendimentos eles serão, e vindos do exterior serão tratados iguais, dividendos e outras coisas, rendimentos de qualquer natureza, e não simples doações feitas no exterior e tudo mais. Essa briga é uma briga que ainda não despontou nos tribunais, mas ela já está cada vez mais aguda, né? Principalmente no mundo que vem se tornando transparente do ponto de vista tributário, bancário e tudo mais, e móvel, né? As pessoas hoje mudam de domicílio, instituem essas coisas com vistas não só a planejamento sucessório, mas a ir morar fora do Brasil ou vir do exterior morar no Brasil. Então, é um tema que nós vamos acabar tendo bastante discussão para frente, e eu entendo que, assim, como planejamento sucessório societário
para empresas operacionais, esses veículos fiduciários assim têm que ser tomados com soda pela questão da transferência do controle. Tá? E aqui está o resumão do que eu acabo de falar. Né? Quando a gente tem uma holding, você tem lá os acionistas, a holding é a empresa e o fenômeno do controle ele é societário. Você consegue regular por acordo de acionistas, você consegue fazer mecanismos em que é relativamente transparente, digamos assim, no nível dos sócios, como que se regula a questão não só sucessória, mas também de governança. Na estrutura fiduciária, em que eu sou um beneficiário, né, há uma interpolação de um veículo entre o proprietário final, ou o beneficiário, e a empresa. E o gestor, o trustee, o board da fundação, na verdade, assumem esse controle por definição do próprio veículo. E isso daí, do ponto de vista sucessório, tende, de uma maneira ou de outra, botar um elemento importante de risco aí. Porque muitas vezes o fundador, ele tá, ou o proprietário, ele está tranquilo. A hora que ele bota um trustee no meio, o herdeiro não necessariamente sabe lidar com essa coisa ou, né, tem um acesso direto, facilitado e tal. Pode ser que essa tenha sido a intenção inicial, mas o que a gente tem visto hoje é que estruturas fiduciárias constituídas, principalmente no exterior, em épocas passadas, e aí eu estou falando 20, 30, 40 anos atrás, nós temos aqui clientes que são foundations instituídas há 4 gerações para trás, no exterior, em que o beneficiário final, que teoricamente é dono da grana, né, não tem controle nenhum, não participa, não tem decisão, não tem acesso. E o que é pior, por conta da governança interna e da exposição dos fiduciários aos novos modelos legais de lavagem de dinheiro, de transparência tributária e tudo mais, ele nem mais decide, né, se ele deve ou não pagar imposto, se ele pode ou não declarar, porque quem vai fazer isso por ele é o fiduciário, porque o fiduciário tem o dever legal e ele é responsável, junto com o banco, com isso, com aquilo e tal, a fazer esse tipo de declaração. Então, assim, muito cuidado. Quando a gente olhar para questões desse tipo, ainda mais quando embaixo você tem uma empresa operacional, que é um ente vivo, e a gente tem que programar a sucessão dela, inclusive em termos de disposição, de venda, de liquidez e tal, você interpolar um cara no meio do caminho que não tem necessariamente nenhum vínculo direto e dinâmico com o beneficiário final, pode ser muito complicado, né? Você cria um novo tipo de conflito de agência, que é o beneficiário não conseguir demitir o fiduciário e ter um fiduciário indemissível. É assim, pô, planejamento sucessório máximo, entendeu? O cara fala, acabou a grana, não vou ficar, tem que pagar meus honorários antes e tal, etc. Mas você não pode desfazer o trust, você não consegue desmontar a fundação. É um legado bastante complicado. E, por último, eu trouxe essa figurinha aqui, que é uma figurinha importante do cancioneiro fiduciário internacional. Esse cara chama-se Bernard Madoff, ele morreu em 2019 na cadeia nos Estados Unidos. Ele conseguiu fazer um prejuízo de 85 bilhões de dólares, sendo presidente da Bolsa da Nasdaq, um dos maiores filântropos de Nova York, cuidava do dinheiro de 9 entre 10 sinagogas e tudo mais. E esse cara montou talvez a maior pirâmide financeira que se tenha conhecimento e fez desse um negócio sensacional, basicamente explorando a credibilidade e a ganância de fiduciários. O seu Madoff nunca gerenciou fundos de clientes diretos finais. O seu Madoff, a vida inteira, recebia carteiras de estruturas como fundos offshore e tudo mais, que entregavam dinheiro na corretora dele e ele fazia a gestão disso com mandato
né, intermediando o fiduciário ao dono final da grana, certo? O fiduciário recebia rebates na ordem de 50% do 2,20%, né? 2% de taxa de administração, 20% de performance, e, portanto, ainda dificultava ao máximo o acesso dos investidores para botar dinheiro. Então, assim, os fundos que investiam com Madoff não só tinham taxas de administração e performance elevadíssimas, como tinham taxa de entrada, né? E é super interessante, eu tive oportunidade pessoal de perder dinheiro nesses negócios e eu sei exatamente, eu fiz assim uma espeleologia jurídica de todas essas estruturas até não poder mais, entendeu? Então, assim, é muito interessante, né, você também lembrar que a interpolação de um fiduciário plenipotenciário numa estrutura, por mais regulamentada e tal, etc., ela tem essa fragilidade de também poder expor você à fidúcia com alguém que não merece essa fidúcia, entendeu? E aí a fotografia desse senhor simpático aí é para fazer par e mostrar que, assim, puxa, estruturas fiduciárias também são tão boas quanto os fiduciários que lá estão, e os incentivos são bastante trocados. Ó, alguém que odeia o Madoff, nossa, eu não sei se eu odeio ele, não, Patrícia, mas certamente ele me deu um prejuízo e me aprendeu na prática essa história de que fiduciário é um bicho que a gente tem que lidar com a devida precaução. Bom, eu acho que aqui chegamos no último grande problema das estruturas fiduciárias internacionais, que talvez não tenha tanto a ver com a questão do controle, planejamento sucessório e tal, mas é uma coisa também bastante técnica de advogado. É o seguinte, quando a gente monta uma estrutura fiduciária no exterior e a gente mora no Brasil e vai fazer qualquer coisa, aí não precisa nem ser uma estrutura fiduciária, pode até ser uma holding pura e simplesmente, a gente deslocou o nosso evento sucessório, ou pelo menos a consequência do evento sucessório, para um país diferente do nosso, né? E o processo sucessório, por mais que a maioria deles recepcione as regras de vocação hereditária brasileira, que você faça a prova e tal, etc., vai ser conduzido fora do Brasil. Isso pode ter um problema de tempo, isso pode ter um problema também de tributação, porque, na verdade, né, você não sabe se as Ilhas Virgens Britânicas resolverem publicar no diário oficial que elas vão cobrar imposto sobre herança e grandes fortunas e você não conseguir tirar de lá, ou desmontar, ou fazer, ou avisar, se ficar, né, ficarem malucos, o teu direito sucessório, né, tá lá, posto fora. Se você, de repente, resolver morrer numa viagem para o exterior e você está lá esquiando nos Estados Unidos e bate com a cabeça numa pedra, e a lei aplicável passa não mais ser a lei do seu domicílio, mas eventualmente onde você estava naquele momento e tal, etc., você passa a ter implicações bastante interessantes que não são necessariamente aquelas da lei brasileira que está ali regendo o ativo final, né? Então, eu acho que a consideração essa da exportação da sucessão quando a gente está tratando de ativos vivos, que são empresas de natureza operacional e tudo mais, é muito complicado. Né? Não é também uma panaceia, não é um negócio que você vai resolver. Até porque, e aí encerrando, né, a gente sabe que o tempo mudou e você não tem mais uma regra tão clara assim de dizer, puxa vida, eu vou conseguir me ocultar fiscalmente disso. Não, isso acabou. Hoje em dia você não abre nenhuma estrutura sem passar por banco, compliance de banco já te põe imediatamente no panorama mundial e comunicação, o Brasil é signatário de todos esses tratados. E depois
Assim, as leis sucessórias são as que são, e na hora que você está montando um negócio desse, você normalmente está pensando em eficiências variadas e tal, mas nunca no dia de amanhã, né? Principalmente com empresa operacional. Eu acho que a questão aqui para dinheiro é muito bom, né? Para ativos líquidos, para cidadãos do mundo e tal. Agora, como planejamento sucessório, pura e simplesmente para residentes aqui, cujos herdeiros estarão aqui e tudo mais, é um pouco complicado, né? Não sei se eu acho tão legal assim. Enfim, mas o que eu queria registrar para vocês é isso. Quer dizer, a interpolação de uma holding é basicamente o deslocamento do evento sucessório para o andar de cima, a interpolação de um veículo fiduciário leva em consideração a transferência de controle para um fiduciário. Acho que esses são os dois elementos macro que a gente pode falar aqui como sendo importantes para a gestão de risco e consideração dessas estruturas em planejamentos sucessórios societários, tá? O resto, obviamente, imposto é conta, custo de estrutura é custo, ela tem que guardar a proporção ativo que está lá embaixo, e governança, todas elas vão ter que ter. Todas elas. Não adianta você transferir para um fiduciário e não controlar ele, né? A lá é grande, mas tem que amarrar o camelo. Muito bem, tá aqui, ó, que beleza, a nossa. Nosso gráficozinho esquemático disso, quer dizer, eu tenho aqui os meus queridos residentes no brasileiro, um veículo, e aí eu tenho duas perguntas. Nossa senhora, olha que legal, meu veículo no exterior também está sujeito a regras societárias e de controle estrangeiros. Então, assim, eu levo a sucessão e o direito societário para fora do Brasil, né? Então, você pode vir aqui falar comigo e eu posso, depois de ter feito uma estrutura offshore linda para você, dizer: eu não sou advogado competente para advogar de acordo com as leis de Cayman, Ilha Virgem, Luxemburgo e tudo mais. Essa pergunta você tem que fazer para o meu colega do outro lado. E o cidadão fica assim: puxa vida, mas o senhor pode falar por mim? Né? Posso, estou aqui para advocar. Mas se ele quiser fazer isso direto, ele vai ter que achar outro tradutor, outro intérprete que faça a ponte com um colega lá de fora, né? Então, são coisas prosaicas, muito práticas e tudo mais, mas que entram sempre em consideração quando a gente lida com o bicho, né? Com a coisa em si e não só com a ideia da coisa, né? E com isso eu encerrei às 20h52. Espero não ter entediado vocês demais. Agradeço a paciência. Desculpe se o início foi um pouco lento. E obrigado desde logo aí pela acolhida. E vamos nos ver de novo na próxima, dia 27, eu acho. Onde eu agradeço que vocês possam nos mandar através do Classroom alguns comentários, e aí a gente vai tentar responder as perguntas de uma forma coletiva, tá? Obrigado a todos, e eu queria me despedir. Terça-feira que vem tem a doutora Mônica, e na quinta-feira a doutora Maria do Céu, que eu tenho certeza vocês vão adorar, porque são figuras bastante interessantes e sabem muito do assunto delas. Boa noite, minha gente. Vou sair aqui. Obrigado. Isso.